Maurício, vamos para a final do revezamento 4x100 masculino. Vale ouro. Olha o Sandro Viana aí com o bastão, vai fazer a entrega. O Brasil que acaba de ganhar o ouro no feminino nesta mesma prova. Agora vai para finalizar o revezamento 4x100 masculino. Tá aí o Bruno, Bruno Lins. Vem para finalizar a prova, para ganhar a medalha de ouro. Com larga vantagem, vem Brasil, é ouro, é ouro, é ouro para o Brasil no atletismo. Igualando o recorde pan-americano, olha a festa do Bruno Lins, aqui chamado de Bruno Barros. Olha a comemoração da equipe do Ailson Feitosa, do Sandro Viana, do Nilson André, do Bruno. A equipe brasileira conquistando um resultado sensacional, Robson Caetano. O Brasil é ouro no revezamento 4x100 masculino. Os homens também ganharam, Robson. Pois é, e o fator fundamental para que essa medalha viesse foram as passagens. Os atletas, o que poderia ser algo que poderia ser contra o Brasil, que sai na raia 7, acabou sendo muito favorável porque eles estavam na frente e conseguiram manter na frente. Um grande resultado, parabéns a essa equipe brasileira. E eu estou aqui do lado do técnico que treinou, que é o Katsuhiko Nakai, esse time. Parabéns ao Brasil. E o tempo impressionante, o Brasil conseguindo 38,18, igualando o recorde que era do próprio Brasil de 99 em Winnipeg, no Canadá, 38,18. Pode comemorar, a rapaziada do Brasil pode comemorar demais. Tá aí, esses atletas, Brasil ganhando nos dois revezamentos. Você quer saber como é que faz um revezamento? Pode falar com a equipe brasileira, tanto no masculino como no feminino. Só deu Brasil hoje em Guadalajara, Jogos Pan-Americanos, que a gente mostra pra você ao vivo, a Record na cobertura. Olha só o Bruno, que pique, que sprint, que chegada, que vitória. É ouro para o Brasil, pode comemorar. E olha o quadro de medalhas, está intensa a disputa. Agora está 44 a 43 para Cuba. Cuba tem 44 medalhas. O Brasil vai a 43 medalhas de ouro, superando a casa de 40 medalhas, que era a expectativa. Brasil indo muito bem nos Jogos Pan-Americanos. Daqui a pouco vai ter mais medalha de ouro para o Brasil no judô. Olha a chegada do Bruno. Uma corrente no pescoço ali, com seu estilo próprio. Ele chega num sprint final maravilhoso. Olha aí a musculatura do atleta. Muita força, uma explosão muscular. E ele, olha, já puxa a camiseta vibrando demais. O atleta brasileiro. Legal, Bruno. É a sua volta por cima no esporte. O Bruno conquistando esse resultado maravilhoso.